Sermão da Montanha é o ponto essencial do Evangelho de Jesus. Devido à sua importância, eu vou colocar hoje a narração do orador Divaldo Pereira Franco, devido à importância deste momento do Evangelho. O reverso. Cada verso do Sermão da Montanha é um hino completo de exaltação a quem se entrega a Deus e nele confia. A emotividade de Jesus desatou o poema das bem-aventuranças, endereçando aos tempos do futuro as regras de ouro para a aquisição da felicidade perfeita. A síntese extraordinária chegou aos ouvidos da humanidade como sendo o mais completo discurso de esperança de que se tem notícia. Toda uma eloquente dissertação, representativa das mais amplas aspirações humanas, ali se encontra equizarada. Todos quantos passaram sob o jugo da discriminação arbitrária, sofrendo as chuvas de sarcasmo e desaire, encontram na poesia lírica do mestre o coroamento das suas lutas, se souberem conduzir os fardos das provações que lhes pesam sobre o sentimento. Bem-aventurados são os mansos e os pacíficos, que atravessam o campo de batalha sem revidar aos golpes da violência. Bem-aventurados os pobres de espírito, que sabem reconhecer a condição redentora em que se encontram e não disputam as vãs posições do jogo perigoso da alucinação terrena. Bem-aventurados os que se humilham por amor e submissão às leis, sem permitir-se a indignidade nem a vulgarização moral às circunstâncias em que se encontram. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, não se rebelando ante as condições ignominiosas que lhes são impostas no trânsito carnal. Bem-aventurados os simples que se contentam com o ar, a paz e o pão da vida, sem os caprichos das ilusões passageiras que ocultam a realidade e não mudam o panorama íntimo. Bem-aventurados os puros de intenções, que não têm maldade nem desconfianças, e caminham com entrega total a Deus, fiéis para sempre. São bem-aventurados que choram sem reclamação, os que sofrem sem rebeldia. Cada verso é um símbolo da vitória do bem no sofrimento e do triunfo da luz na treva da ignorância. Assim o disse Jesus. Há, porém, o reverso, o que ficou subentendido e não foi anunciado. O reverso é a aflição demorada que carpirão os orgulhosos e os prepotentes ao darem-se conta da realidade passada a rápida aventura do corpo físico. O desencanto e amargura que assaltarão aqueles que se utilizaram das leis, do poder e das circunstâncias para uso pessoal, enquanto as necessidades e as sujeições os observavam ansiosas, carentes. Indescritíveis serão o despertar das consciências e o compreender da razão por parte daqueles que viviam na fartura, saturados pelo prazer e insatisfeitos diante dos excessos. O Senhor jamais condenava, não se atribuindo qualidades de juiz das vidas, embora sendo educador e magistrado por excelência, mantendo sempre uma posição de superior bondade, na qual se encontram a sabedoria e a misericórdia. No entanto, aqueles que não estão catalogados no Sermão da Montanha são o reverso doloroso da carta magna que ele endereçou à humanidade. Observa com cuidado de que lado te situas ante a canção das bem-aventuranças. Se estás no verso de luz e paz,
ou no reverso de sombra e dor.